Se ve bien bien, se español. Es trigo. De quem? Da espanhola. Já ganhei. Olha o árbitro. Ele entrou com o dedo de fé, mas vai se cansar já. Olha, e é isso, é realmente. Se ele não lhe derrotar já, não aguenta os 5 minutos. Mas às vezes é bom entrar assim com força, pá. Para ver se. Mas seria mais bem pensado se fosse mais para o meio. Tipo, nos 2 minutos, estás a ver? Começar a entrar com força. Uma delas aí já está cansada, por isso. Acho que é a altura certa para. Os primeiros minutos para defender. Pois, atacar em grande. A seguir é final. Eu percebo bem disto, pá. O senhor percebe bem de judo? Okay. Eu sou. Agora o senhor era campeão de judo. Nós nem sabíamos. Agora o senhor era campeão de judo. E agora treina de melhor. Da tudo.